you sound? Bene. Paula Silva, que é o responsável, portanto, vem aqui representar a junta de freguesia da Quinta do Conde. Queria agradecer a presença do Dr. Paulo, que é o Dr. Senhor Presidente aqui na Quinta do Conde. A doutora Vilminda, que é assessora da senhora vereadora. E, por último, são os primeiros, agradecer a presença amiga da vereadora Alberto Graça, que tem dado uma grande ajuda no arranque desta escola. E, a todos, muito obrigado. Eu passaria a palavra à senhora vereadora, que nos quer dizer algumas palavrinhas. E vamos votar todos muito bem, todos que ela diz, está bem? Oi, sou o mal que estão a dizer. Então cala. Já podemos começar. Está combinado? Ok. Primeira coisa, um minuto. Quero cumprimentar com os meus amigos, grandes e mais pequenos, nesta abertura de escola, que é uma escola muito diferente de todo o concelho e de todo o distrito, que se chama a escola Básica Integrada. 1, 2, 3! Segundo minuto. Quero desejar aos pais... quero que os pais participem de uma forma muito amiga, muito sincera, muito descomprometida com os problemas que esta escola ainda tem, mas, sobretudo, a pensar na melhoria da educação dos filhos e dos amigos que estão a aprender e que estão aqui pela primeira vez nesta escola. São os pais, os segundos, a ter um papel muito importante na compreensão do estado desta escola e, naturalmente, para que ela seja melhor do ponto de vista pedagógico, que hoje não podem dizer. Terceiro minuto, estou a acabar. Aos professores, a todo o corpo diretivo da escola, um voto muito sincero. E naturalmente, quando falamos da escola, estou a lembrar dos funcionários, aos professores, ao conselho, à administradora. Bom trabalho. E para os pais e para todos os alunos, três coisas muito importantes. A escola é um espaço. É um espaço onde a gente, a brincar, aprende. E para isso é preciso que nós sejamos amigos. A escola deve dar alegria, devemos fazer amigos, porque alegria e amigos ajuda a fazer a vida. E a vida é que precisa para todos, para os